E aí, gurizada, beleza? Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje mais um vídeo aqui na minha fazenda, gurizada. Aqui na fazenda, né? E tô aí, então, em cima da minha égua aí, ó, da Bailanta. E hoje a gente vai trocar esses boi aqui, ó, que estão nesse pasto. A gente vai levar lá na Mangueira pra gente separar, que dia 20 de setembro vai ter a feira de gado aqui na minha cidade, tá? Vai ter a feira aí onde meu pai vai colocar esses boi para vender, gurizada. Não vai ser todos, então por isso que a gente veio tocar para separar eles, tá? A gente, eu vou tocar eles lá na Mangueira pra gente separar esses boi, gurizada. A gente vai pôr só uns boi aí mais bonito, tá? Então, hoje eu vim aí com a minha égua pra gente tocar esse gado que tá aqui nesse pasto pra gente separar e pôr na feira agora, dia 20 de setembro, gurizada, fechou? Então, vou pôr a GoPro na cabeça e acompanhe aí, então, eu e a minha égua tocando todos esses bois desse pasto e separando lá na Mangueira pra grande feira, dia 20 de setembro, aqui em Ponte Serrada, Santa Catarina, beleza? Bora abrir esse portão aqui e tocar esse gado. Bom, gurizada, coloquei a GoPro na cabeça, deixei meu boné aqui, abri o portão e bora então tocar todos esses boi que estão aqui nesse pasto. Não sei ao total quantos tem, mas o que a gente achar aqui a gente vai tocar lá na Mangueira, onde a gente vai separar. Parece que meu pai disse que vai pôr só, opa, parece que meu pai disse que vai colocar só os boi vermelho, tá? Só os vermelhos que estão aqui nesse pasto. Mas mesmo assim vamos tocar todos, que ele quer tirar uns aqui desse pasto, porque tem bem pouco pasto, ó. Tem mais rabanete, né? Rabanete é essas flores aqui, ó. Então tem mais rabanete do que pasto. Olha aí, de pasto tá zerado, gurizada. Então a gente vai tirar desse pasto aqui e vamos colocar eles em outro pasto lá que tem mais. Ó, por enquanto só tem esses 5 aí, mas eu acho que tem mais pra cá. Vamos olhar tudo, senão já fica algum perdido aí pra trás. Vamos achar todos eles pra gente tocar. E eu tava olhando agora, que diferença, gurizada. Vocês não tem noção, quando a gente colocou eles estavam, tava aparecendo as costelas. Agora tá louco, dá muita diferença, pasto ajuda muito. Se eles comessem rabanete, então, essas flores brancas aqui que fica, nossa senhora, eles iam estar estourando de gordo, gurizada. Pena que eles não comem, né? Olha aí. Então vamos achar essa boiada aí e já voltamos aí com vocês. Ó, gurizada, eu vim até o fim do pasto aqui e nada de boi. Nada, nada, nada de boi. Ó, nada. Vamos aqui beirando a cerca então pra gente ver se a gente acha. Porque eu acho que tem mais do que 5. Não tem só 5 aqui nesse pasto tão grande. Não sei que meu pai tenha tirado um monte. Mas eles gostam de ficar no meio do mato, gurizada. Também aqui tem na lavoura. Aqui a gente não vai passar. Vamos pra cá, Bailanta. Acho que eles estão no meio daquele mato lá, onde tem o coxo de sal e tudo que meu pai trata. Eles, olha lá, ó. Já achamos, gurizada. Olha lá, quantos que já apareceu. E eles estão saindo do meio do mato, ó. Estão comendo sal, provavelmente, ou tomando água, porque hoje tá um calor que, meu Deus, ó, minha égua aí começou a suar também. Tá muito quente, tá uns 30 graus. Foi embora o inverno agora, voltando o verão aí com tudo. Vão tocar tudo saboiada aí, ó. Eu acho que tem uns 20. Deve ter uns 20 no mínimo. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Já vi 13, gurizada, com aqueles outros 5 lá. Já contei 13. Olha a diferença de gordo que eles já estão. Ai. Eu acho que tem mais aqui no meio do mato.
se eu não me engano, tem mais. Eu ainda acho que não tem só isso. Vamos entrar aqui pra gente dar uma olhada aí. Tá. Essa égua é um trator, gurizada, olha isso. É, parece que não tem mais nenhum. Então aqui é o coxo de sal, que meu pai dá sal pra eles. Acho que não tem mais nenhum, gurizada. Senão eles estariam tudo aqui. Ai, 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 espinho aqui. Nossa, tem bastante espinho. Mas passamos. Ih, vou enroscar meu pé. Aí. Aí, ó, os boi estão tudo lá, então, gurizada. Vamos tocar eles. É esses boi aqui. Eu contei 13, não sei, acho que tem mais. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É, tem esses 13 aí, ó, gurizada. Acho que é só isso. Não vi mais nenhum. Mas se faltar, eu gravo outro vídeo aqui vindo buscar os que faltaram. Mas que eu saiba, é só isso. Vai! Que a gente achou, é só esses, né? Vai, vai! Eles têm que ser lá naquele portão, então, onde a gente entrou. Vai, vai! Estão muito gordos, gurizada. Esse daqui tá uns 400 quilos. Meu pai vai pôr só uns 5 que estão aqui, eu acho. 7, por aí. Não vai pôr todos. Vai, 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 vai. Aí, ó. Vou pegar meu boné que tá aqui. E eu vou fechar esse portão então. Que agora você foi o pasto. E eu acho que o meu pai não vai mais colocar boi aqui nesse pasto, porque não tem mais, né? Vamos fechar o portão então e depois vamos rápido pra gente cercar eles lá. Portão fechado então, peguei meu boné aqui também. E agora vamos correndo lá pra cercar os boi. Lá embaixo. Meu Deus, olha onde é que eles estão. Já era pra eles subir reto aqui. Então vamos cercar eles. Eles não descem ainda mais. Se bem que tem a cerca, eles não podem passar pra lugar nenhum. Mas vamos cercar eles. Olha, olha eles. Aqui a gente já fez toda essa trilha aqui, ó, de bicicleta. Então quem não viu o vídeo, entra no canal e assiste aí. Onde eu fiz todo esse caminho aqui no meio do mato. De bicicleta, gurizada. 10, 11, 12, 13. Estão todos aí. Ó, eles estão subindo então. Esse boi sempre fica por último. Tô vendo que ele vai incomodar ainda. Vai! Tem que fazer o primeiro ir pra lá. Vai, vai! Aí, ó. Meu Deus, minha égua tá trupicando mais que... Vai! É bom! Aí, ó, foram tudo pra lá, né, gente? Que ele ia que eles fossem. Olha o banhadão que é aqui. Ai, ai, ai. Aí, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fechou. Vai! Oi! Ai! Ai! Oi! Meu pai vai pôr mais esses vermelhos aqui, ó, gordo. Os outros ele vai deixar ainda no pasto até outubro aí, que daí outubro já começa a plantar soja de novo. Ó a tropa. Vamos por cima pra gente cercar eles. Eles têm que ir lá naquela mangueira lá, gurizada. Vai, vai, vai. A gente quer que eles desçam. Vai. Vai, vai. Meu Deus, não sei como é que eu caí aqui. A égua ficou indecisa, não sei se ela subia ou descia. Ficou dois pra trás. Mas desceram os outros, ó. Achei que eu ia cair agora, gurizada. Ainda que a minha égua aí ajuda a gente. Já tá meia velhinha, mas vai embora. Ela já tem uns 25 anos essa égua aqui, gurizada. Mas pensa na égua boa. Galera, mas essas éguas aí que eu laçava, égua de rodeio. Daí, solta ela atrás de um boi, ela já sabe o que tem que fazer. Vai, vai. Aí, ó. Ainda que os bois também sabem onde é que é pra ir, né? Senão eles já tinham corrido tudo aqui pra cima. Eles já estão acostumados que a gente toca eles sempre por aqui. E eles vão lá na mangueira, ó. Eles têm que descer. Aí. Vai, vai, vai. Ó, meu pai ficou lá cercando eles, pra eles entrar na mangueira, mas fugiu. Fugiu um. Fechar aqui? Vamos fechar aqui o portão, então. Ai, ai, pisou no meu pé. Deixa eu amarrar ela aqui. E ó, os boi das outras lavouras já vem. Olha, meu pai ficou lá cercando então pra tocar eles aqui dentro da mangueira pra gente separar. Então esse foi o vídeo, gurizada. Tocamos então os boi aqui. Agora vamos separar eles pra pôr na feira, beleza? Então, quem gostou já deixa o like e até o próximo vídeo. Fui!